Atenção, classificados do Tatá Infantil Iniciante. Por favor, encaminhar-se ao pódio. Categoria Tatá Infantil Avançada. Por favor, aproximar o pódio. Tatá Infantil Avançado. Vamos para a premiação. Vice-campeã, Marcela da Liberdade. Campeão, Leandro de Mogi das Cruzes. Atenção, atletas classificados do Tatá Intermediário. Por favor, aproximar o pódio. Atletas classificados no Tatá Intermediário, por favor, comparecer ao pódio. Vice-campeão,
Karina Ishii. Campeã, Jessica Yumi Hamaguchi. Por favor, passamos os integrantes. Uma salva de palmas, por favor. Juízes designados para o tatame 2, no início das lutas das crianças, por favor, posicionar-se próximo ao tatame.